Fala, povão! Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Muito bem, para ver se está fazendo a captura direitinho. E vamos rápido sem enrolação aqui, porque... Caramba, mano, quando eu fiz a jogada de preparação aqui, eu não acreditei. Dessas três corridas, pelo menos duas são corridas longuíssimas, cara. São circuitos gigantes, cara. Deixa eu ver aqui. Tá, agora nós estamos com carros mais rápidos liberados, né? Dinâmico, standard e... Eu não tô lembrado agora se esse standard aqui, esse aqui é o carro médio ou esse aqui é o carro médio. Eu realmente não lembro. Eu uso esse STD, né, que eu considero standard. Opa, peraí, volta. Não, volta. Tem que trocar a cor. Faz nem ideia de que cor que eu vou usar. Carro preto? Por que não? Vamos estrear aqui. Nós já tínhamos jogado com o Absoluto antes? Acho que não, né? Muito bem. Cara, até hoje eu não registrei o som que eu uso pra esse jogo. Até hoje eu não registrei. Então, eu tô deixando em 20 aqui, que é o mesmo volume que eu uso pro Castlevania. Ai! O velocímetro desse jogo... eu tô vendo a marcha ali, eu tô vendo a velocidade... Mas o velocímetro não se move, cara. É. Infelizmente é um... É um bugzinho, cara. O velocímetro desse carro não se mexe no emulador. Essa pista aqui, ela é do tipo... Que faz uma volta, né, em algum lugar. Ela tá fazendo uma volta em alguma outra pista. Mas a gente vai passar pelas outras duas que são... São pistas com um monte de curva, cara. O mapa parece que foi desenhado por uma criança, cara. Passa por dentro. Isso, muito bem. Caramba, isso na vida real ia ser crime, cara. Essa pista ia deixar qualquer um tonto. Solta um turbo aí. Ei, eu acho que nem era o ponto correto pra soltar um turbo, mas tudo bem. É, eu devia ter soltado um pouco depois. Mas o que não falta nessa corrida aqui é curva, velho. Muito bem. Oi, caramba. Eu tô prestes a gravar o primeiro gameplay completo, né? O primeiro vídeo de gameplay completo com a placa de captura nova. Que vai ser o Vesperia. Eu vou soltar esse domingo aí pra vocês. É vídeo principal, né? Se não é vídeo aleatório, então não tem problema eu falar antes qual que vai ser. Mas... eu posso dizer aqui pra vocês que pelo menos no primeiro dia com a placa de captura, no primeiro dia, ela funcionou perfeitamente. Não houve nenhum problema. Tanto que graças a ela eu descobri que algumas travadinhas que dava lá no Shantai, no Nintendo Wii U, era do console. Ó, deu uma mini travadinha aqui, eu acabei de ver. Não sei se é o emulador. Eu troquei a pasta de gravação. Será que trocar a pasta de gravação pode ter gerado algum problema de desempenho, cara? Porque eu tô vendo que aqui é um conjunto de coisas no Windows 10 que tá me ferrando, né? Eu acho que eu vou voltar. Eu tinha trocado a pasta. Eu tinha trocado o HD onde eu salvava os vídeos. E quando eu fiz essa troca, melhorou lá na época que o PC tava com problemas de gravação, né? Aí eu resolvi, agora que eu tô com a placa de captura nova e ela funciona bem, eu resolvi trazer pra pasta, pro HD antigo de novo. Um HD de 2 TB, SATA 3. Só que é um HD que tá lotado, né? E aí quando eu troco de HD e vou gravar aqui pra vocês, agora eu tô vendo uma travadinha ou outra. Então eu tô achando que realmente é isso. Salvar os vídeos em certos HDs aqui desse computador novo pode estar gerando problema. O triste é que esse HD que eu tô salvando aqui pode estar gerando problemas é o HD onde eu sempre gravei, cara, no Windows 7. Eu sempre gravei nesse HD. Isso é que é triste, velho, porque... Era o HD que sempre deu conta, não tem? E agora eu tô tendo que gravar em outro. Mas é, só pra garantir, quando eu for gravar o Vesperia, eu vou colocar de volta no HD. O HD mais recente, que é mais rápido, não tem? Já tá chegando no final? Muito bem. Opa!
Eu vi um close ali na blusa da Reiko, se é que vocês me entendem. Caramba, eu cheguei muito na frente do segundo, cara. Muito bem, next round. De novo esse save? Por que ele aparece só de vez em quando? Muito bem. Eu esqueci que quando você salva aqui no emulador de PSP, salva manual, você tem que apertar bola depois pra sair da tela de save. Eu tô achando que o volume está um pouquinho alto. 3, 2, 1, GO! Nossa, não tem como ver o velocímetro, cara. Não tem como ver certinho. Cara, olha... Olha o mapa dessa pista, cara. Que bagunça. Vamos lá. Ok, let's go! Ui, caramba, nossa, virou muito mais do que eu pedi, hein, carro. Valeu. Quase que eu volto pra trás com a curva que você fez. Ô, ô, ô. E, cara, essas curvas na vida real ia ser crime, mano. É curva feita pra você bater. Só em videogame mesmo. Oh, aceleração legal aqui. É um bom... O problema é que, esse lugar talvez nem valha tanta pena, porque depois dessa descidona aí vem uma curva muito pequenininha. Não dá nem pra... Pra fazer drift nela. Beleza, só agora que eu fui carregar o nitro, cara. Ui, eu desisti de fazer o drift porque eu ia bater no cara. Quase. Tá, aqui pode passar por fora. Muito bem. Nesse jogo demora pra você começar a perder velocidade, não tem? Beleza, tá, e eu viro pra onde depois desse buraco aí na frente? Pode ter uma curva zigue-zague depois do buraco, cara. Cara, isso na vida real é uma coisa que dá muito medo, cara. Vi uma descida tão grande que o ônibus que você tá, ou o carro que você tá, começa a ir, e a pista simplesmente acaba ali na sua frente, cara. Obviamente a pessoa que está dirigindo já sabe o que tem do outro lado, né? Só não sabe o que vai ter na pista, né? Então eu aconselho os motoristas que quando vê esse tipo de situação é melhor frear. Vai devagar, porque vai que tem um maluco deitado na pista, cara, ou um carro parado. Muito bem. Tô em quarto já? Vamos dar um turbinho? Eu pesquisei na internet, pessoal, e vi que infelizmente nesse jogo aqui só dá pra usar um turbo por vez mesmo, tá? Não dá pra usar turbo duplo. Essa modalidade de usar turbo duplo só foi surgir em outros jogos mais pra frente, não tem? E como isso aqui é um remake do segundo jogo, então eles deixaram, né? Deixaram o estilo antigo. Ui! Tá os dois primeiros aqui. Usando... Oh, cara, por que recupera a estabilidade, carro? Se não recuperar a estabilidade... Enquanto você continuar derrapando, o carro não acelera. Por isso que você tem que estabilizar o carro de novo. Bem, tá na segunda volta ainda, essa pista é gigantesca. Eu vou ter muita chance ainda pra ultrapassar esses dois. Passa por fora. Olha, não é que passar por fora realmente me fez alcançar o cara? Não é Mario Kart, mas serve, né? Muito bem. Olha, ontem foi o primeiro dia da placa de captura, então foi tudo tranquilo. Funcionou perfeitamente, só que teve dias. Teve dias que a outra placa de captura, após uma atualização, como a instalação de um firmware... Eu instalei um firmware novo, tá? Pra nova placa de captura. Após a instalação de um firmware, a placa de captura antiga também ficou o dia inteiro funcionando perfeitamente. Então, não tem jeito, tem que esperar alguns dias e continuar trabalhando todos os dias e ver se vai acontecer alguma coisa. Ah, safado, usando turbo. Perto da linha de chegada, hein? Na segunda volta, então, podemos nos tranquilizar. Tem slipstream aqui, não tem? Acho que não, né? Tá, consegui passar o cara, agora é só manter. Rapaz, se o cara ficou encostado em mim naquela curva dele, bateu. Que eu passei relando a parede.
Beleza. Deixa eu ver se eu soltei na hora certa. Não, não soltei. Mas essa curva aqui é longa. E tem duas curvas em seguida. Tava difícil ultrapassar os caras, mas depois que eu ultrapassei, fui embora, né? Já tô alguns segundos na frente. Tá, agora que eu tô aqui entre os primeiros, eu não corto mais caminho. Eu esqueci, eu simplesmente tava fazendo a curva. Beleza. E numa descida, derrapar ganhando velocidade ajuda bastante. Fazer drift em descidas. Cara, o mapa ali tem alguma marcação de onde que é o fim da corrida? Tá, eu sei onde é o fim da corrida, né? Então... Mas no mapa ali eu não vejo onde é. Essa musiquinha que tá tocando é bem parecida com uma que tem no Ridge Racer 7, mas... Eu acho que é só um trecho da música que é parecida. Beleza, já tem um nitro aqui pra garantir o final. Muito bem. Ah, tinha esquecido disso, né? Apertar select de vez em quando. Pra aparecer só a... Pra aparecer só a... A pista normalmente. Muito bem. Sem os HUDs, não tem? Porque os HUDs do jogo são grandes. Quem jogava na tela portátil, com certeza devia desligar de vez em quando os HUDs. Tá, essa foi a primeira pista gigante. Vamos pra próxima. Cara, olha o mapa, mano. Tá, agora eu tô vendo ali onde que eu... Onde que a gente sai. Beleza, eu soltei o acelerador um segundo antes de largar. Tá, nós estamos indo em sentido horário. E é lá embaixo, exatamente no meio, na parte reta, que a corrida acaba, né? É que eu gosto de olhar pro mapa de vez em quando pra ver onde que termina. Muito bem. Tá, essa pista aqui nós já jogamos, já conhecemos ela. Só que agora estamos indo mais rápido. E eu, mano. Não era aqui que a gente vinha não, hein? Era esse túnel. Não, isso aqui já é uma variação, né, da pista. Muito bem. Mas acho que nós jogamos aqui já. Acho que já jogamos nessa pista aqui. Nossa, usa turbo. Apesar de eu ter batido no cara, ele mal ganhou velocidade, cara. Ele andou um pouquinho e freou o carro de novo. Nossa, esse lugar na vida real ia ser espetacular, mas... Fazer uma corrida aqui, boa sorte pra quem quiser participar. E eu não quero. Oh, a gente já foi naquele caminho da esquerda ali, ó. Vamos, tem que aproveitar todas as curvas aqui. Tô em sétimo ainda já. Primeiro colocado já fiz até esse ovalzão aqui, ó. Cuidado. Eu sei que tem um muro aqui em algum lugar. Aí, ó. Eu lembro. A gente já passou por aqui, mas com outro trecho de corrida. Se bater ali, o carro não explode igual devia explodir, né? Mas ele para por completo, até você desencaixar daquela parede ali. Primeiro colocado ainda tá um pouquinho longe, hein? Na hora que eu mandei o drift, o carro pulou. Então eu praticamente soltei o acelerador no ar, velho. Ai, só comigo, viu? Vamos dar uma acelerada. Beleza. De novo, isso. Eu acho que o volume desse jogo tá um pouquinho alto, né? Eu tô aqui sussurrando do lado do microfone. Aí vocês não vão ouvir nunca. Tá, onde que é um ponto bom aqui pra eu soltar o turbo e aproveitar o nitro? Ali, onde que vai ser aquela curva gigante, hein? Vai ser mais pra frente, né? Muito bem, vai ser agora. Não, não, isso, que sorte, cara. Posso ter perdido velocidade, mas eu já não bati no terceiro colocado, que agora eu sou o terceiro. Olha o segundo aí. Beleza, conforme você vai conseguindo alcançar os primeiros,
Eles estão todos próximos, né? Muito bem, vai ter uma curva enorme aqui, mas eu já estou sem turbo. Agora eu tô. Tô vendo o primeiro colocado ali. Caramba! Você sabe que o negócio tá feio quando você tá alcançando o cara perto do fim da corrida, cara, na última volta. Pera aí, o cara tá usando nitro e eu tô indo junto com ele? Tá, mas bater nele ali me fez ir direto na curva, ainda bem que... Muito bem. Vamos tirar o HUD do jogo um pouquinho? Duas curvas seguidas, o avião passando. Ainda bem que a máquina avisa que você tá ganhando nitro, né? Ah, dá pra jogar aqui de boa, né, cara? Sem o... A máquina avisa se você conseguiu nitro nível 2 ou nível 3, então... Você sabe, cara. Você só não pode... Você só não tem como ver o adversário no mapa, né? Pra saber mais ou menos onde ele tá. Tô quase enchendo nitro 3. Vamos deixar o HUD de novo, né? Ai, caramba, quase que eu vou direto na curva, velho. Ai, caramba, virei errado. Segura, não, não adianta virar tão dentro assim que você não carrega porcaria nenhuma de nitro, cara. Tem que fazer a curva com estabilidade. Muito bem. Deixa eu ver, vai demorar um pouquinho mais ainda. Tem uma descida. Ai, caramba. Barbeiragem, gente. Aí, agora... Enche devagar, mas enche uma quantidade boa, dependendo do tamanho da curva, né? Cuidado com a parede ali. Se eu bater nessa parede, acho que o primeiro passa e vence, cara. Não tem nem como recuperar. Ótimo. Aí, pelo menos dessa vez eu voei com o carro já virando. Cara, enchi bastante, hein, nitro. Deu pra terminar de encher o nitro aqui. Pelo menos deu pra terminar de encher o nitro. Ótimo. Ah, conseguimos. Eu achava que esse vídeo ia ficar bem longo, mas quando deu aqui? Ah, deu 17. Costuma dar menos, né? Costuma dar menos de 15 minutos esses vídeos aqui. Corrida foi longa. Duas corridas longas, cara. Vamos pegar os resultados dos nossos esforços e finalizar. Tá quase na hora do meu almoço aqui, cara. Eu daqui a pouco vem entregar a marmita aqui em casa. E eu tô gravando vídeo. Aí depois do almoço hoje eu tenho trabalho, rapaz. É que eu tô gravando na sexta-feira de manhã aqui pra vocês. De manhã não, né? Tá quase na hora do almoço. Ainda tem que gravar o Mario Kart. Tem que gravar... Vamos ver se eu consigo preparar um Sonic Racing pra vocês aí. O Sonic Racing modo missões. Pra entregar tudo no fim de semana direitinho pra vocês. Então, é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage de desenhos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E agora vai aparecer aí na tela os cards com outros gameplays do canal. Valeu, povão. Fui.